Oi, eu chamo Ana Júlia. Eu sou copywriter há mais ou menos uns 3 anos. Eu já participei de muito lançamento, muito evento, muito mastermind. Esse é meu primeiro Copfest, eu nunca tinha ido antes. E a experiência foi bem enriquecedora por diversos fatores que eu acho que vocês já ouviram outros colegas falando aí. Mas o que eu mais gostei do evento foi principalmente pela representatividade que ele trouxe. Então, assim, os palestrantes, eles são, assim, representatividade que eu falo é representatividade física mesmo. Os palestrantes são homens, são mulheres. E, principalmente, porque eu me senti bem representada pela Ari, que é organizadora e palestrante do evento. Eu fiquei muito feliz de ver o sucesso do evento, né? De um evento que foi organizado não só por uma mulher, mas por uma mulher negra, uma mulher cacheada. Eu gostei muito, assim, de ver ela no palco, de ver ela organizando, de ver uma das nossas, assim, tomando liderança, apesar de todo o preconceito que a gente sabe que a gente sofre não só no mercado, mas principalmente no mercado digital, que é um mercado de imagem, né? Que as pessoas muitas vezes julgam sua competência pela forma como você se parece ou pela cor da sua pele. E ver a Ari, organizando e as pessoas prestigiando esse evento, que foi organizado por ela, foi muito especial para mim. Eu super recomendo o evento, os organizadores são super divertidos, super competentes, os temas foram muito bem escolhidos. E é isso.